Época de São João, olha o milho verde aí. Corre o merdeiro com a galinhota. Vai pegar os tocos para fazer a fogueira. Amanhã é o dia da fogueira de São João. Comemoração ao São João, né? Aqui é o conchete, galera. Fala, Corró. Oi, bom dia. Olha o carrinho de mão aqui. Carrinho de mão, pai. Ai, pai, papai. E amanhã vamos filmar na fogueira, comendo milho assado na fogueira. Uma bomba para explodir. A bomba tá proibido, Corró. É. Não teve bomba não esse ano. Abre aí o outro conchete pra nós. Hoje você pegou a bomba na rua. Foi. Esse do gato. Filho do cabrão. Bateu o joelho, foi, Corró. É doido. Tá bem, né? Vamos pegar os tocos ali. Olha lá. Aqui é o nosso exterior, Sergipe Topado. Região Centro-Sul de Sergipe. Nordeste. Tudo verdinho, véio. Entramos no inverno. Vai pisar aí pra colocar na estrada, véio. Por causa da lama. Tem toco, pra fazer fogueira. Pra cozinhar no fogão a lenha. Pegando toco pra fazer a fogueira aqui. Fogueira de São João. Com qual merdeiro aqui. Será que nós levamos esse tanto de toco aí nesse carrinho? Vamos, né, velho? Vamos ver se nós levamos isso tudo aí, né? Vamos arrumar o carrinho agora. Então é isso aí, vamos fazer a fogueira. Pega aqui, mais eu. Ai, que pego. Ui. Epa. Você quer levar o carrinho, moral? Corra, o merdeiro vai levando. Corta, filho do cão. Olha, galera, o tanto de toco aí, Corró vai levando para fazer a fogueira. O carrinho de mão ficou anãozinho, igual a Corró. Com essa carga. Será que ele pode? Com esse tanto de pau? Hein, Corró? Você tá aguentando esse tanto de pau, Corró? Um pro outro. Rapaz, se você levar, eu digo que você é Hulk mesmo. A galera disse que você não aguenta não, com isso tudo aí. A galera tá vendo? É, que você não aguenta não. Vamos ver, né? Faça uma amarração aí pra não cair. O de cima. E bota pra lascar. Daqui lá é o que? 1 quilômetro, né? Aí é mais. Aqui dá fogueira no fim da peça dele. Aqui é pra fogueira, galera. Zé Boró, vem comer milho assado amanhã na fogueira. Podia ser arrumado lá na frente da casa, né? Eu vou buscar Zé Boró amanhã pra nós comer milho assado aí. Eu vou trazer uma cachaça pra ele. Tem tripa, Corró? Tem. Tripa assada de porco? Tem carne. Ah, pô, vamos fazer. Um colchão. Tem um colchão do porco também. Vamos lá. Pronto, vá. Pega aí, vamos ver se você pode mesmo. Se benza. Pra não torar a veia do cunhão. Ó, vamos fazer um vídeo bonito, viu? Viu? Achei por lá, né? É, vamos, arrocha. Arrocha, Corró. Ixi! Vixe! Você vai poder não, Corró. Enganchou. Vai, Corró, que ajuda. Vai, careta. É porque aqui dentro, velho. É ruim isso aí, velho. Aqui dentro é ruim de sair. A estrada é aqui, Corró, é do lado, venha. Não, vai lá. Pode deixar? Eita, pé. Esse Corró é uma onda.
Rocha, ó. Agora foi. Saiu dos buracos. Ih, tá cambecando. Agora vai, ó. Segure. Segura a galinhota pra não despencar. Eita, carrada da gota. Bota no YouTube essa aí, vamos. Faz um grupo aí pro vídeo. Vou botar no YouTube agora esse vídeo. O anão mais trabalhador do Brasil, Córrego Merdeiro. Pegando uma caçamba de toco. Fechar o conchete aqui. É isso aí, galera. Disse que Córrego não podia aí. Ele você vai ficar parado de ver. Botou força e saiu das lombadas. Os caculinhos ali que tava atrapalhando, não era, Có? É, rapaz. Passa o muco depois pra galera ver. Peraí, deixa eu fazer aqui, toma aqui. Vê se isso é forte mesmo. Essa caçamba aqui de toco. Essa fogueira aí. Ela cobra essa fogueira aqui. Vai passar 30 dias aqui, mano. E é? É, 30 dias. Passa o muco aí pra galera ver. Olha, doutor, aí, ó. Eu vou mostrar os mucos do homem aí, ó. É forte, hein? O anão. Córrego Merdeiro tá suado, ó. Ih! E a Pegou. tita do bicho, ó. A tita do bicho é igual macaco, ó. Ó. Ei, peitoral da porra. Por isso que aguenta, né? A rocha, a rocha. Bora, vamos embora. A rocha. Agora vai, em nome de Jesus, viu? Córrego Merdeiro é forte, viu? Ei, filho da gota. Rosa do milho aí, ó. Capim plantada. Eu plantei. Aí pronto. Aí foi Córrego Merdeiro mesmo. E a gata cega. Eita, rapaz! O caminhão virou. Eita, galera, meu Deus. Vamos arrumar esse carrinho aí, né, Có? É. Caiu, rapaz. A caçamba virou, viu? A caçamba virou, rapaz. Foi aqui, ó, na curva aqui do rodonel aqui da roça, olha. Córrego Merdeiro entrou no buraco aqui, ó. E o bicho deslizou o pneu. Caçamba no pneu só. Vamos nesse tonto. Pode olhar aí. Rapaz, Tem mais. esse teu que eu vou botar aqui na frente. Na frente aí, é. O peso vai mais mão dele, velho. Aí É. eu vou bater mesmo. Colado, né? É. E esse bota aí no meio. Pronto aí. Isso é. Daqui da cobra é coisa brava, viu? Daqui eu tô vendo. Esse aqui foi meu dedo, moral. Eita, rapaz, machucou o dedo. E você, bicho? Eu já vim agora. Ei! Precisa nem amarrar, porque já ficou colado. Daqui da cobra. Vai ver se você sem amarrar vai. Ou então passa a corda aqui em cima só. Ó. Mas acho que sem amarrar vai. Viu? Não, mas agora eu preciso dar uma forcinha na beira, Riba. É, né? É, eu te faz isso. Veja aí. Os Rocha. dois, hein? Eita pé. Rocha já tá cambecando. É não. É o carrinho. É o carrinho, né? Você não? E é pra onde é que vai ainda, olha. Olha, onde é que vai. Não quer ajuda não, Có? Por levar um pouco? Ajuda. Olha só. Rapaz. Carrinho é de todo do lado, pô. E segura as pernas. Segura as pernas, tá cabacando. Olha o freio. Olha o freio. Olha pra cá ver se tá suado. Ei, rapaz. Tá suado. Viu? Olha, o pneu fica balançando. Tá balançando o pneu. Rapaz, pegada é forte. Eu segura aqui agora, só lá que eu vou pegar essa galinhota. Segura assim, me filma aí. Vem, vem. Tá
Tá me vendo? Tô vendo. Ei, rapaz, é pesado, não? Não é de lado. Fique de lado, não. Ah, Vou passar por cima de você. rapaz. Não sei cada cabo que vai suando. Coitado, meu Deus. Acabou por que isso da cabo no trabalho. Um pobre, pra trabalhar que nem corromerdeiro, não tem nenhuma parede aqui nesse. O corromerdeiro e o lado esquerdo pesa mais, né? É, rapaz. Acabou por que isso da cabo não trabalha. Ia subir, viu? Filho de pobre tem que trabalhar pra tudo. Graças a Deus, não troco de bosta. Chega, pega apoiado. Eita. Tá bom aí, Zé Tá Cacau? vendo? Peraí. Peraí um pouquinho. Tá me vendo aí? Tá pegando todinho. Ah, vamos continuar. Olha. Coitado, meu Pega a Deus. galinhota toda aí. Do lado esquerdo aí. Força mais, galera. Esse lado. O carrinho tá jambegando, Deu uma sopinha aí. dançando. Assim, ó. E o pneu tá torto. Agora. Ó, o medeiro e meu câmera aí, topado. Estamos chegando aqui. Corre, já tá com as pernas tropa. Até eu peguei um pezinho. O bicho é pesado. Eita, filho de cor. Pega aqui, quer ver? Valeu, Zé Cacau, obrigado. Valeu, Có. Chegamos aqui com os tocos da fogueira. Olha aqui o limpo aqui, onde vai ser a fogueira de São João. Aqui em casa. Vai ser 3 dias de fogo. Vai ser 3 dias de fogo aí. De noite pra você. Tá faltando ar. De noite pra você fazer um menininho. Ih, rapaz. Deixando ele da comida você fica bom. Ei,